Puta! E aí, cara? Como é que você tá, rei? Ah, naquelas, né? Sabadão. Você foi no churros? Foi. E aí, como que foi o churros? Foi pica, mano. Fui com a camisa do Ceni, né? Não tem jeito. Aí tava eu, Pedro, o Rafa 3 e Rafa 1. Aí, pô, só tava nós quatro, mano. Foi da hora pra caralho. Aí, mano, pô, a gente comeu pra caralho, velho. Só fui jantar agora há pouco, mano. Você vê. Caralho. Foi da hora, mano. O Rafa 1 não pegou uma bebida por causa do preço. Puta que pariu. É, tu tinha que ter vindo, mano. Mas aí, Até mané. porque eu tava quase confirmado isso aqui. Tinha que resolver um negócio hoje com a minha mãe. Bom, deixa. É, Vai ter outro. nas férias já vai ter outros. Outros. A gente tava vendo pra fazer um fute qualquer dia. Ou vôlei, todo mundo. Mas e aí, mané? Ainda tá sofrendo por causa de amor ou nem? Tô, né, parça, mas tô tentando recuperar ainda. Mas já tá melhor? Mais ou menos. Ah. Com o tempo vai, né? Tipo, não superar total, isso aí é meme. Essa porra aí não supera de vez, não. Mas com o tempo vai acabar melhorando essa dor aí, mano. Mas o que aconteceu? Tipo, você tá sofrendo por quê? Porque você foi recusado ou porque, sei lá, ela te deu um fora? Não, não, ela não me deu nem fora porque eu não cheguei dentro ainda. Mas já dá Ela pra começou a ver, mano. namorar. É, ela fala pra mim dos caras que ela gosta. Tudo. Daí é paia, né? Ah, isso aí é paia, mas sei lá, mano. Se tu começar a falar de umas garotas que você gosta, né? Tipo, sei lá. Ah, deixa. Bora Mas acho que vai jogar dar um. bom, mano. Tomara, mano. Mas, tamo aí. Chama o puto do Renan, mano. Ou Eu Daniel chamei, 2. só que esse puto. Quer um X1zão? Testar as abilities. Bora. Bora, bora. Tio certeiro, cadê o que a gente ia jogar? Mano, botar um X1. Só pra ir. Vamos ver quem vence. Dá pronto aí. A gente já jogou esse X1 umas vezes. E você é meu freguês, mas vamos ver agora. No Rocket já sou. Quanto foi? Foi 15-0 pra. É, foi 15-0. E o Renan 17-1. 17 a 1. E eu 3-2. Nem Foi quem? gol na. Não, foi 3-3 e foi gol na prorrogação. Foi 4-4, na verdade, eu acho. Foi 4-4. Não, foi 5-5 na verdade. Ele tinha abrido 5-2 contra mim. E daí, tipo, eu em 1 minuto fiz 5-5. E na prorrogação eu ganhei. Caralho. Brabo demais, mano. Não tem jeito. Pô, mano, mas tu que tá com esses problemas amorosos aí, mano, é NoFap nem conta, foda-se, tá liberado. Ah, não. É, pior que conta, assim. Mais ou menos, né, velho? É bom perder o NoFap do que perder o CTV amarelo. Qual é, pai? Mas querendo ou não, Ah, é é verdade. melhor. É melhor perder no. Conseguiu entrar? Dá pronto aí, mano. Eu dei. Já tá na minha tela. Tá renderizando pra mim ainda. Oi. X1 com o amigo dessa porra aqui, eu venci, vamos ver agora. Aí chega mais. Ó, eu sou o bola, você é o X. Você começa. Cara, que nem renderizou aqui pra mim. Aí, renderizou. Aqui embaixo. Ah, como assim? Eu não sei. Ah, tá. Ganhei. Não. GG. Ganhei, parceiro. Já ganhei.
Oxi. Ah, é verdade. Burrão. Babaquei. Babaquei. Mas eu também não vou ganhar, eu acho. Não, tá sério. Caralho. 0x0. Próxima rodada. Uma pegadinha? Não. Deu velho de novo. Porra. Tá foda. Caralho, mané. Deixa você ganhar essa. Ah, obrigado. Mas foi proposital ou foi... Foda-se. Não, já. Ah, porra, só jogo da velha essa porra, esse mapinha, essa porra. Tá foda. É só jogo da velha e mapinha. É... 10 rodadas. Estamos na rodada 4. Aí vamos... Aí é tipo ponto corrido, tá ligado? É brasileirão essa porra. Aí que... Ah, você tá entregando. Mamãe aqui. Nossa, essa mamãe aqui de verdade. Caralho. Ah. Cara, eu tô com 6 pontos, você tá com 2. Eu acho que empate é 1 pra cada um, vitória é 2 pontos, se não me engano. É tipo brasileirão. Brasileirão no jogo da velha. Aí uma hora você joga primeiro e depois eu jogo primeiro. Aí na próxima eu boto X1 um monstro. Ganhei, agora ganhei. Verdade. Tá bom. Ah, nossa, mamãe aqui. Esqueci da esquerdinha, mano. Esquerdinha Esqueci. Reinaldo. E o Santos, hein, mano? Perdeu hoje, você viu? Eu vi, mano. Perdeu do Ceará, mano. É paia. Que pariu. Mano, pior que o Santos foi com, tipo, força máxima pra ganhar, pra tentar chegar na Libertadores, né? Perdeu, agora tá longe, mano. Mas dá pra chegar ainda, mas tá longe. Próximo jogo contra o Palmeiras, lá no Allianz. É, o Palmeiras que ganhou hoje, mano. Palmeiras ganhou hoje. Ganhou, ganhou. Deu velha de novo. Eu tô maluquinho na cabeça. Nice, ganhei. Cadê a tabela? É, fiz 10 pontos e fiz 6. Voltar pra central aí. Na verdade, retornar ao lobby. Pô, ninguém tá on essa porra. É, tá foda. Aqui, Ah, tá bom. cadê?
Ah, Ah, tipo, navegar. ninguém tá on, sabe? Voltei. Volta pulando. Vambora, vambora. Mano, esse. Eu não sei se essa porra aqui é o X1 que eu tô pensando que é, mas. É aquele lá da caixa, tá ligado? Que todo mundo joga. Ah, tô ligado. Vamos ver um build fights. Aperta triângulo e quadrado pelo jeito. Nossa, mas que demora, 32 segundos. Segundos faz vidas. Verdade. Caralho. 30 Ah, segundos, que mano. isso, mano. 30 É segundos, o cara é uma máquina, mano. 30 segundos é porra, uma poesia acústica. Não, mano. 30 segundos, mano. O cara é uma Sim. lenda. O cara dura muito. Porra. Mais que 30 segundos é mito. Ah, já joguei esse mapa já. Esse aqui é o que todo mundo Esse é o joga. classicão. Uhum. Mas tá aqui. Ah, tu sabe construir. Pensava que você não sabia. Ah, tu joga bem, porra. Puxa. Puxa. Ai. Nossa, Nice. buguei. Nossa, eu travei. Ah, Nossa, mas ficou tu já. pouco de vida. Eu fiquei com 50 de vida. Ai, ficou com metade. Caralho. Tu sabe construir, mano. Eu não sei construir muito não, mano. Eu jogo COD, mano. Mas minha mira é boa, Ah. pelo menos. Ó, miadaço. Nossa. Nice. Ah, que merda. Ih, mané, freguês até no fornalha? Tô zoando, qual é, qual é? No fornalha é foda. No fornalha, é sacanagem, mané, porra. Aí é Não, foda. pior que tu sabe construir, mano. Eu não sou muito bom não, tá ligado? Tipo, nossa, mais bala e acabou. Eu e o Renan, a gente tava jogando, não tem uma de construir, velho. Até que eu joguei. Olha lá o cara. Ah, Nice. caralho, que merda. Falando, mané. Aqui o pai sniper, mano. Mirei, toma, porra. King Naldo. Tô ligado. Neymar, foda-se. Tá aqui. Caralho, meu personagem. Ai.
Ixi, e a vida. Ah, que safado. Oxi. É muito COD. É muito COD. Tô com nada de vida, acabou. Mano, o cara construiu uma mansão, mano. É que isso? Cara, se eu ganhar, ia ser muito. Nossa, Nem você teve tava aí. chance. Você tava atrás. Caralho, essa aqui foi 4x0. disputadíssima, velho. Caralho, 4x0, baile. Corinthians Virou e Santos. passeio? É São Corinthians e Santos. Paulo e Santos, mano. Paulistão. Na vila ainda. Olha o cara do meu lado, mano. Ih, casera, mano. Que isso? Pô, eu tava jogando X1 com o Guilherme e com o Renan. Nossa, o Guilherme e o Renan. Nossa. Só que a gente Mas o tava Guilherme é jogando com o muito viciado. Kamehameha, mano. O Guilherme Guilherme é viciado? Nem muito tanto. viciado. Porra, o cara. Perdeu pra mim. Mas. Mas que ele É. joga bem, eu acho que ele joga. Mas a gente tava jogando modo Kamehameha, mano. Caralho! Aí, Porra. pelo menos uma! Uma foi, mano, é 5x1. E da hora, empate! Caralho, Ah, pelo não menos chego. uma. Não chego. Zero não foi. De zero, não vai Três ser chutes, três gols 15x0. não foi. Ih, coitado! Palmeirense, né, mano? Não tem jeito. No raio. Nossa, cacete. Essa doeu, hein? Essa doeu. Que isso, mano? É 6x1 hoje. Brasil 2. Não, mas nunca, nunca, nunca. Só falta um, hein? Nunca. Não, Só nunca. falta um, mano. Que isso? Não. Se é tipo, tomar três chutes, três gols, não pode. Puta que pariu. Já, pode ir. Que isso, mano? O cara se Tava nada de entregou. vida. 20. Caralho.
Ai, que merda. 7-1, 7-1. Que Foi dia, da hora né? nós discutindo o porquê do imbrochável lá no Chuva, tipo, por quê? Ou que você chegar à conclusão do quê? Por quê, A gente broxável? chegou em conclusão de que, mano, talvez ele seja broxável, porque se ele se preocupa com isso é É, porque se ele ficar tem falando algum BO aqui. aí. Provavelmente é broxável. Nossa, um de vida. Nossa, Ah. toma. Não, mas tu joga bem, pô. Tu joga desde 2017? Não, é que eu não jogo, nunca joguei bem. É que eu jogo desde a Season 1, mas isso aqui eu nunca joguei sério. Jogava depois parar. Ah, nunca joguei sério Fortnite também. Por isso que eu não sou tão bom assim, tipo, de construir e tal. Eu sei o básico, né? Tá morto, tá muito morto. Eu também tô. Como não foi? Porra, passou. Caralho, eu pulei na hora, mano. 9-1? 9-1. 4 de julho? Tá aqui, pariu. É o Vila Churupita, mano. Que isso? Tá aqui, pariu. Pô, mano, não tem ninguém online, velho. Nem o Guilherme, mano. Bosta. Mó viciadão, Guilherme não lembra. O Guilherme parece ser viciado, meu. Nossa. Caralho, tu ficou parado. Essa foi com 19 de vida. Caralho. 10 anos, é foda. É, quiser, quanto que a gente acaba? 20? É, pode ser. Pode ser, pode ser. Caralho, mané. Quer chegar a 20 primeiro? Que chega 20 primeiro, pode ser, pode ser. Porra! Que isso, Robertinho? 11-1, mano. Vai ser pior do que Rocket League. Tá que pariu! Pô, pior que Rocket League não pode, hein, mano. Na moral, Rocket League eu sou champion e tal, mas pô, esse aqui não pode. Não pode descer. Essa aqui já foi. Não foi não. Falei, Caralho. Lucas. O milagre do Fortnite, mano. Quanto você tava de vida? Tava. Eu tava com 39. Puta que. Aí deu pra mim comer um peixe e te matar. Sempre dá pra matar, né? É foda, mano. Morrer.
Morreu. Tá, que pariu, que merda. Você sempre deixa o miado, depois você me mata. É, mano, caralho, eu consegui te dar muito dano ali na hora, velho. Tu veio pra cima com tudo, mano. Eu só segurando o jogo. Tranca do Abel. Mano, abelismo não tem jeito, velho. Abelismo é. É foda, né? Como é que não morreu, né? 2 de vida. Caralho. Que tranca, foda-se. Silêncio! Tá aqui, pô. 14-1, mano. Porra, Bert, tem que achar um bagulho que tu me vence, mano. Até na matemática tu perdeu. Aí, É foda. Que pariu. Não foi de zero. A de zero seria pior. É, ainda tem jogo. Dá pra virar, mano. Dá pra virar. Tá? O milagre do Fortnite, mano. Esse tá a caminho. Não teve um milagre na Vila Belmiro? Nossa. Depois você fala que não joga bem essa porra. Caralho. É, eu jogo bemzinho até. Caralho. Ok, eu não esperava isso. Eu também não. Zero, não espera. Caralho, velho, esse ferro. 18-1. 18-1, mano. É melhor acabar quando bater os 20, meu. Que porra. Eu não esperava isso, mano. Você pode melhorar a situação ainda, velho. Tranca máximo. Ué? Ah, tô vendo você. Retranca máximo, esquece. Nossa.
Caralho. Como é que você não morreu? Não sei, mas. Você viu? 18x2. A técnica da retranca funciona. Abel sempre esteve certo, mano. É Carille. Abel esteve certo. O habilismo tem jeito. É, o Palmeiras começou a jogar no ataque, tomou no cu em todas as competições. Aí na época que era retranca puro, o Não, cara ganhou tudo. o ataque do Palmeiras não tem jeito, mano, cara. Então, mas agora que tá começando a tancar, antigamente era só retranca e foda-se. É ver quem que demora mais pra acabar, a madeira ou a construção ou a A bala. munição, a madeira ou a munição? Puxa! Puta que pariu. Caralho, Roberto. Vai, tome. Caralho, 19x2. É, de dois ficou um bagulho mais bonitinho, né, mano? Dois, ó. Dois já foi um placar bom. Aí, 20x2. Caralho, mesmo assim, 18 de vantagem, velho. Que isso? Já foi um placar mais respeitável. Isso que foi esse placar? É dois. Bom jogo. Jogou bem. O cara ficou em silêncio. O cara Tristeza. ficou em silêncio, mano. Tristeza. Essa parte. Caralho, eu ainda não acredito nisso.